com saudade de ti, deixa louca de beija sua boca, chamar de safada, no espelhado, nós dois suados, é puxão de cabelo. Todo mundo de casa, todo mundo que tá no trabalho, e vamos embora, começando a semana de pé direito. Deus no comando de tudo. Mas deu uma chuvada boa aqui de novo, viu, Marizal, viu? Chovia bom. Bom dia, meus amores. Bom dia, meu povo. Bom dia. Todo mundo bem? Ô, Caizavô. Dia 24 de abril tem reforço, viu, na live aí. Chegou pra acabar com tudo agora, meu embaixador Gustavo Lima. Dia 24 de abril tem live, Raíssa é rodada, Leonardo, Xana Avião e agora o embaixador Gustavo Lima. Você quer mais o quê? Você quer mais o quê? Prepara aí o fígado, viu? Tô só passando aqui o recado. Passando pra dar bom dia pra vocês também. Muito boa noite, minha nação aviãozeira do Brasil e do mundo, de todos os continentes desse mundão de meu Deus. Passou o dia sumido hoje, né? Pois é, muita reunião, graças a Deus. E vocês viram aí que vocês não queriam live? Foi aqui que pediram live. Vocês acharam que ia ser eu, Leonardo e Raíssa Rodada? Trouxe um cara de peso, mas de um peso que não dá nem para ser pesado, chamado Gustavo Lima. Então, atenção Brasil, espero que vocês estejam preparados, que dia 24 de abril o Brasil vai parar. Uma única live, Xande de Avião, Gustavo Lima, Leonardo e Raíssa é rodada em nome da cachaça Cabaré. Xande, o Gustavo vai cantar só... Não, o Gustavo vai cantar só a música não, é show. 4 shows, para você ficar em casa e curtir muito. Então, prepare a roupa de ir. Prepare aí como é que você vai fazer, porque o Brasil vai parar. Notem na agenda aí, já vou ligar para o YouTube agora, pedir para reforçar os servidores, que nesse dia a internet do Brasil e do mundo rebalançar. Xande Avião, Gustavo Lima, Leonardo e Raíssa é rodada, em nome da cachaça Cabaré. 24 de abril, nota na agenda. Tô só avisando, vai ser a live das lives.